Ela faz o que ela quer. Vai saber, ela é melhor. Tá? Tá. Cortou hoje, olha, Flavinha. Oi? Oxente, oh, cadê teu cabelo? Ela me rapou. Rapou? Oi. Tá bom? Amário, deixa eu botar o vestido pra cá. Arrume, bota o batom. Já botei. Botou o batom, Isabela botou o batom. Vai, abraça a tua avó. Botei. De novo, olha. Cadê as irmãs ali? Vamos embora. Chegando aqui, como é bem próximo, vai ter um vento bem frio. Já tá fazendo um vídeo. Chato, mãe. Aqui, passa a dúvida da levada da secretária. Eu tinha peço que teve 14 anos. Eu vim namorar quando noivei. Não.